Ah, meu bem. Hã? Eu não gosto de introdução quando eu tô no Skype, velho. Vamos Fazer o jogar. quê? Introdução? Fraga, tipo Monark. E aí? Só que já Ou tô acho que tem gravando. gente livre. Vamos ver lá, você tá com medo? É, vamos. Eu sou Vamos ver. macho, rapaz, que é Blitz. Cê é Blitz, cara. Pera aí. Opa! Vai, mata, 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 mata. Ó, poxa! Ah, moleque! Não, gastei flecha à toa, É sou isso muito. aí, velho. Boa, boa, boa essa, Só ô cara, só caralho! cara. Fui eu! Boa, Blitz! Zoa. Tô zoando, velho. Ah, moleque, você é o cara. Suporte, ah, suporte sempre é desvalorizado, né, velho? Fica até triste. É. Vou dar uma farmadinha aqui, você vai me moitar dela, se você puxar um, nós vai. Aí peguei. Nossa, quase. Ah! Fu! Nossa, velho, que cagada, hein? Nossa, cara, meu PC tá lindo, velho. Não, ô, de boa, velho. Se esse trash voltar, fodeu. Porque o puxão dele também é tenso, tá ligado, É, né? só que ele não puxa igual você, né? Você puxa tudo. Ó, puxei de novo! Me ajuda! Ai. Preciso da segunda skill. Agora eu tô com a segunda skill. Ó, eles não vão chegar Eu nem tô perto. batendo. Eles não vão vir. Não, tem um ward aqui, eu esqueci. Eles não vão chegar nem perto, mano. De Você tem medo. jungle? Tem não, né? Meu mano. Não, tem não. Não, minha mana tá acabando. Ai, velho. Eu tô com torcicolo, só que. Não, eu já falei isso um monte de vezes. Ali, velho, o suporte tá farmando. Olha, pega, pega, Oi. pega, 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 mata, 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 mata. Oi. Essa. Essa. Tô jogando aqui, jogando um O jogo aqui. telefone é pros fracos, só. Hã? Tô. Ah, não vou, não foi não. Ah, tá. Então tá. Hã? Vou, só é noite. Então tá. Viu? Ah, ela viajou pra Santa Helena. Santa Helena. Não, ela foi hoje cedo. Hã? É. Corre, Hã? corre, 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 Quê? corre, corre. Não, Ah, ela foi, acho que foi. Então tá. Tchau. Ô, mano, desculpa aí, eu tava no caralho, celular mano, a aqui. gente perdeu 2 kills e eu morri. É, foi mal. Tem gai não. A gente vai ganhar. Vou dar pau nisso aqui, é isso aí. Cara! Ai, meu Deus. Ai, ai, matar. Mata, ainda não matei aula hoje, né, velho? Mas. Não. Tem que ir pra de manhã de boa. Estudar de tarde não tá dando. Não tá dando pra fazer vídeo, não tá dando pra fazer nada. Vamos lá. A gente vai pegar quem? O Trash ou a MF, hein? Eu vou ter que ir na base, mano. Peraí. Continua aí que eu vou puxar ela. Não, Aproveitar. eu tenho que ir na base. Então vai na base. Só que aí o kill é meu. Segura aí, eu vou lá rapidão. De boa, vou lançar uma carena aqui enquanto isso. Vai lá. É Ô, mano, Macarena. você tá É gravando? Macarena. Voltou. Hã? Vai ficar pesadaço. Assim. Opa! Peguei! Eu falei que o kill vai ser meu. Não, gastei. A torre não mirou na viada da Miss Fortuna, a torre tá vesga. Puxa vida. Se eu tivesse aqui, era aqui o seu, hein, velho. Eu ia dar a porra do teleporte, não deu.
Ó, oh, fica esperto. Cadê? Não faço nem ideia. Vou colocar a mão. Um aliado foi eliminado. Ih, o top tá. É, tá fudendo, hein? Tá tenso. Imagina esse time da Mary de ult. No, eu nunca joguei de trai da Mary, eu não jogo muito top, praga. Só de galho. Nossa. Mas eu vou comprar ele, eu tô querendo comprar o Draven, né? Ah, o Draven é fera, né, velho? É, ele é muito apelão, eu não gosto de jogar, eu não gosto de comprar, jogar champ até apelão, não. Nunca joguei de Darius, não. Ah, moço, se você jogar de Darius, você vai ganhar de tudo que você pensar. Ah, mas muito apelão. Eu nunca joguei. Muito. Se eu jogar com ele. Muito, le... muito. Só que agora ele tá fraco, velho. Por um motivo. Eles. Nerfaram. Olha lá, Zé. Olha o trilho da mesa. Não, eu vou gravar a gente perdendo. Não, eu vou levar esse jogo. Vamos lá, então. Vamos lá. Mano, igual eu tô te falando, você jogar de Darius é muito foda, velho. Peguei! Porra! Não, meu tio. Quase. Viada. Vai tomar pau aqui. Ainda bem que não tem nenhuma ward aqui, ó. Ó, peguei, ó. Nossa, viado. Os caras de viado. Eu odeio quando eles desviam no último segundo, velho. De boa. Eu tô meio de ult, moleque. Você tá de ult? Eu tô sem ult. Pera aí, quando eu pegar minha ult, já era. Minha ult é uma merda. Mesmo assim, é. Peguei! Pega, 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 pega! E aqui a outra aqui! deixa. Ah, velho, meu FPS caiu pra 16, velho. Você mudou de PC, o meu ficou pior. Meu PC com 42. Nossa, velho, esse jogo gasta muita mana, que bosta. Nossa, eu acho que eu vou procurar um item que recura. Recura é foda, né? Que recupera. Essa foi boa. Recupera. Opa, não, eu tô com medo de puxar pra não dar certo. Ah, manda o pau, velho. É porque demora muito. Ó, pera aí, ela mexe muito. Vadia! É. Peguei! Nossa, eu peguei! Ah, que roubo! Riot, chupa minhas bolas, Riot. Riot é muita sacada. Ela tá tomando pau, meu, ali, velho. O puxão dele é muito ruim. É. Eu vou pegar, mas tô sem mana, hein. Se você se vira aí. É, eu também, mano. Poxa. Melhor a gente voltar pra base, né? Não, eles tão cheios de mana. É. Volta lá, eu vou ficar, vamos lá. Vou ficar na torre ali. É, eu vou lá. Vou lá. Tem nem bota, velho, pra você ver. Pronto, de boa, vou ficar aqui na torre. 30 FPS, velho. Quanto FPS tá o seu? 51 e 60. Nossa, eu também tô com o Fraps ligado, né? E pode. Pois é, o Fraps, Skype. É, Fraps e Skype, velho. Você tá gravando mesmo, né? Multicraft Games, ó. Chupa Multicraft Games. Eu tô no Skype com o Fraps sem lag. Multicraft Games é um amigo meu. Ah, só. Eu vou chamar ele pra ver. Eu mostrei. Oh, você acredita? Eu mostrei o LOL pra ele. E depois ele fica me tirando. Só porque meu ping era vermelho. Cadê os caras, velho? Ah, sei lá, vou pôr ward ali. Nossa, viado, não puxa. Vai puxar. Pô, eu vou te puxar agora. Ah, não, puxei não. Pera aí, pôr ward aqui. Como é que eu vou fazer? Eu tô sem mana. Ah, eu tô com biscoito da sorte aqui. Será que é biscoito? Eu tenho até hoje. Eu não comprei a merda da regeneração de mana que fez. Ó, peguei. Ai, viado, peguei um Minion. Pegou o Minion. É, peguei um Minion. Tô te vendo, Minion. O que é melhor? Será que é melhor editar esse vídeo ou deixar completo? Ah, eu acho que, sei lá. Da hora. Opa, peguei! Peguei! Nossa! Oh, não, tá muito roubado, velho. Eu encosto no bicho, mas não dá. Oh.
Sai, mata, sai, mata, sai, mata, sai. Mata, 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 mata. Boa, mano. Ah, sai daí. Adobo, adobo. Ah, ela tem. Ah, ah, que bosta. Não, não dá pra fugir. Cara, eu não dei. Não dá pra fugir, velho. De boa. Ah, velho. Eu joguei mal agora. Hã? Joguei mal agora. Não, tá de boa, de boa. Você matou o Trash, pelo menos. Tá bom, é. O problema não é o bot, não. O problema é o top, velho. O cara tá 4/2 já. Como é que chama ele? Esqueci o nome dele. Trai da merda. É, isso aí mesmo. 4/12. Olha, mas olha a Mi, 3/0. Como que ela não morreu? Sei lá. Mas olha o Trash, 0/2. Eu também tô 0/2. Tá... Nossa, mas essa Miss tá roubada, velho. O problema desse Trash é que ele pode fazer tanque, né? Eu tenho que fazer só suporte. Não, velho, como é que meu FPS tá descendo assim? Ele não descia. Pô, 8 FPS, 4 FPS, mano. Que trágico. É. Ô, Catarina, sai daí, sua vaca. Porra. Que isso? Olá, velho, que bosta. Ah, a gente deu azar, não. Hein. A gente deu azar com esse time. Nossa, que merda. E o FPS caindo. Nossa! Como? A torre não mira nela. Eu não vou pôr isso no YouTube, velho. Sua torre foi destruída. Nossa, que é isso? Que é isso, velho? Travou tudo, velho. Travou tudo, mano. Eu vou pôr no YouTube. Sua tutorial de como ser noob. Veio... Um aliado foi. Ai, ai. Caralho, velho, que bosta. Não, eu. Não, sai! A gente vai surrender aos 20 de boa. Não, vai perder, não, vai foder tudo, que bosta. Olha isso, mano. Trai da meta mais ferrado do que tudo, velho. O que que você tá arrumando? Se eu tô na. Que? Deu nada, não pegou. Não acertou nem o Minion, velho. Cara, eu queria pegar a merda do. Timo foi da mãe lá. Não, GG já. Fazia tempo que eu não jogava de Blitz. É essa Catarina. O jeito é comprar Tarik mesmo, porque... Tarik is real... da GG. Nossa, oh, mas também... A gente pode estar ruim, mas esses caras do nosso time, hein, velho? Olha isso, cara. Tá travando tudo. Neutralizado. É o Skype? Eu não sei, mano. Olha, acabei morrendo pro Timo, velho. Ô, velho, eu não matei a Lux. Como, velho? Como? Ô, eu chego na hora de bater nos caras, velho. Trava? Que porra é essa? Aí, ó. Vou fazer alguma coisa pro nosso time. Hã? Vou fazer alguma coisa boa pro nosso time. Mata, mata! Peguei! Será que a gente Chegou? Mata esse cara aqui só assim? Não, 3 contra 1, hein? 3 contra 1. Fudeu! Corre, Manolo! Opa, corre! Nossa, se você pegar... Não, ou se você pegar... Ah. Passou longe. Ah. Pelo menos... Passou longe. Passou muito longe. Passou muito longe, tipo, muito longe, mano. Oi, eu vi. Tá minimizando toda hora o meu LOL. Não, de boa. Ah. É, o meu FPS tá caindo, velho. Aí, tá legando agora pra caralho. Vou fazer um Armog, porque... Sabe como é, né? É. Nossa. Essa partida deu errado, viu? Muito deu. Errado. Você dá 30 média da GG, velho. Se ele fazer Hydra ali, ó, GG. É. Pelo menos valeu a intenção, né? Pelo menos falei um vídeo no YouTube. Amanhã de manhã eu posto, porque eu tô com preguiça de editar. Ó, vou fazer alguma coisa pro... cara desse povo! Fiz alguma coisa pro time! Ó, eu matei! Velho, ó, eu matei! Esse é o poder da minha ult! Esse é o poder da minha ult! Minha ult em 5 segundos! Voltar na cara desse povo! Ó, nossa, filha de uma trai da Maria. Cadê a galera, velho?
Sei lá. Deixa eles aqui no canto. Opa! Boa, mano! Olha isso, velho! Que isso? Cara, nem tô te focando, imagina. Nem vi, cara. Nem vi. Sai daí! Ah, morreu. Incendiar me matou. Aí, nossa, cara. Tá jogando muito mal, velho. Eu tô 1/4/6. Pelo menos... Nossa, eu tô jogando muito mal, velho. É a bosta dos FPS caindo na hora de bater nos caras. Que isso. Ó, o Renekton vai tomar no ânus ali. Ah, Renek. Tô zoando. Já viu essa? Renek. Eu vou voltar. Ai, ai, vai lá. Vamos ver aonde que a ult do Ezra vai bater. Ah, você que é morada do cão! Sua, terceira ult gasta à toa, velho. Nossa, velho, olha a Lu. Nossa, a Catarina fedeu legal, hein. A fidadona. Ó, o Xin Zhao morreu 7, o Renek matou 5, morreu 5. Que isso, velho. Todas as lanes estão fidadas. A gente fez um péssimo trabalho. Nossa, cara. Olha aqui, eu vou tomar no ano. Ó, vai, cara. Ajuda. Ah, não. Ajuda? Não. Nossa, não, mano. 3 FPS tá ligando tudo aqui. Ó, vou morrer. Não morreu ainda, cagada. Vai lá, aumenta aquela porra lá, moleque. Bosta, velho. Peguei! Ah, peguei o Minion. Pô, tem gente que fica nervoso quando tá perdendo, velho. Eu começo a rir quando eu tô perdendo. Ah, eu tenho vezes que eu fico meio nervoso, mas já tô nem aí. Ah, não, velho. Se a festa caindo. Como assim? Por que é que tá caindo? Não sei, na hora de todo mundo junto lá, ah, da pancadaria lá. Eu sei como é que é. É normal isso, é bug do LOL. Olha. Blitz tá de Lecim porque tá cego. Ah, que graça. Tem na cara de todo mundo, tô nem aí. Nossa, mano, você pira como é que tá aqui, velho. Aqui também tá tenso. Opa! Peguei, Timo! Mata o Timo! Não, nem o Timo mata. Olha isso, velho! Esse time da merda na cara, essa merda desse loot! Peraí, um minuto. Aê, voltei. Tá aí? Tô! Nossa, mano do céu! Tão acho que eu tenho que sair do Skype, senão não dá. Pode ser então. A gente vai perder de qualquer jeito mesmo. Meu PC tá. Tá fazendo um barulhão aqui. Como esse barulho? Tá. Ai. Olha aí, mano. Na hora que eu vejo os minions. Tá travando, tá legando. Ih, deve ser o Skype. Pô, tá tenso, velho. É só abaixar os gráficos. É. Depois eu vou tentar. Eu acho, eu não sei não. O meu lá. De vez em quando laga, velho. E não dá nem pra jogar, não dá nem pra ver vídeo. Eu coloco o vídeo na pior qualidade e não carrega. Demora umas 2 horas pra carregar. Fica tipo discada. É muito tenso. Errei de mais uma vez. Nossa, cara, o lag que deu, eu errei o bagulho lá. O pessoal tá me chamando de Lee Sin, porque eu sou cego. Olha isso. Nossa. Aí matei, ó. Pega. Puta, você tem ult. Calma. Já tem, mano. Você quer o outro faz o quê? Os 300 poção aqui agora. Eita, pé, o inimigo está invencível. É, tá bruto. Peguei, ó. Como dar KS. Nossa, você puxou pra você.
mó doido. Ah, velho, que porra. Ah não, velho, não dá. Muito ruim. O inimigo foi eliminado. Peguei! Uhul! Amém. O Renek vai levar nosso jogo. Tô vendo. Ó, eu vou ver se eu consigo puxar ela. Vou dar teleporte ali. Ó. Ah, o gay do hospital vai lá. Nossa, que putaria. Tô quase morrendo. A gente não sabe se... Uta, pode ultar. Tenta acertar, pelo amor de Deus. Não, já foi. Já matou. Vou fazer um armog aqui. É, eu temei na frente pra ver o que dá, né? Nossa, ela morreu! Cara, não pensa nem costa. Ô, acertei a chupa dele, ele não morreu. Ele tava de ult, filho da puta. Não pensa nem casquinha no cara. Ó o time. Você já ouviu falar de Warz? Ah, meu Deus, sai correndo aqui! Morri! Não, ó. Que skin que você vai comprar, que você pretende comprar? Sei lá. Nossa, cara, nem sei. Não, mano, já era. Parado na base. Já era, velho. Já era. Nossa! Olha o Trident. Já era. 14/5. O cara só tem crítico e dano do caralho. Não, mas esse... Não, tá muito fedado. A gente não fez nada pra fedar ele, velho. Só agora que véio, a gente... Pô, velho, bosta de FPS. Eu não sei se é a merda dos FPS. Que porra que é. Eu sei que tá feio o bagulho. Esse Xinzal fedou top. 3/10 o Xinzal. Eu também não tô muito bom não, né? Ah, velho, mas fedar o Try já é 30 metros, já é tenso. Ó, só o dano dessa vaca. Ó, eu não acredito que eu fiz isso. Esse vídeo vai ser tutorial como ser noob mesmo, porque pelo amor de Deus. Silenciei todo mundo. Nossa, que útil. Já era, vamos surrender. Peguei o Timo. Olha, velho, só. Olha no... Nem no Timo. Ó, Fidel, o Trinamérico do Inferno. Ó, oh, 4. Ah, Fidel. Já rendeu ou não? Nossa. Você deu sim ou não? Ah, dá sim. Eu dei sim, velho. Então fudeu. Dá sim. Quem que falta pra dar sim? Aí, rendeu. Espero que vocês tenham gostado do tutorial de como ser noob, porque... A gente tava tentando ganhar, né? Mas... Deu merda. Na próxima, cara, a gente... Por que tá acontecendo isso, velho? Eu vi depois... Sei lá, deve ser isso.